23 de outubro, quarto Racha de Som de Concórdia do Pará. Equipes confirmadas de Tomé-Açu, Mãe do Rio, Acará, Santana do Capim e de Concórdia do Pará. E a equipe dos Quadrados. E para fazer a festa tem a maior potência sonora do Vale do Acará. Caminhão J Som Predador, DJ Johnny Domador, Leandro Mix, Moisés e Jailson. Local no terreno da antiga serraria do Chico Preto, próximo ao Bambuzal. Portaria liberada para as mulheres até a meia-noite. Cerveja 3x10 a noite toda. Apoio: Padaria Ideal, Academia Fisiofitness, RR Fogos, FA Automecânica, Depósito Águia de Ouro, Depósito Alves, Autopeças Júnior Motos, Depósito Não Sei, Farmácia Preço Baixo, Loja do Motoqueiro, Professora Santana. Organização: Equipe de Som de Concórdia do Pará. Sobe e desce, sobe e desce, pô, sobe e desce, desce e sobe, sobe, vai, pô, sobe e desce, pô, sobe e desce.